Oi, gente, bom dia. Hoje eu vou dar uma mostrada aqui como é bom ter um quintal. É uma área pequena, mas você tem tanta coisa que você às vezes mora dentro e não percebe, né? O que você tem. Aí aqui tá o motorhome, que tá em trabalho ainda, vocês sabem. Aqui eu trabalho, aqui, ó, nessa marcenaria. E a oficina onde eu dou manutenção. Mas eu vou mostrar o restante que eu tenho aqui, para vocês terem uma ideia, tá bom? Da onde eu moro. E às vezes a gente fica nos grandes centros, que é gostoso, é bom, cômodo, iFood, essas coisas assim, que quando eu vou para a cidade eu vejo também. Mas para quem gosta de atividade, de fazer alguma coisa, eu acho que isso aqui tem um diferencial. Vou começar a mostrar aí, toca o vídeo aí. Eu moro numa área pequena, essa área minha, pra mim é pequena, né? Aí eu vou começar a mostrar por aqui. Esse aqui é o meu pé de acerola. Isso aqui é um pé de acerola, ele me cabe debaixo. Mas é um pé de acerola. Ele dá direto, porque a caixa d'água quando enche, joga ali, né? Enche aí, pinga ali, o ladrão da caixa d'água joga ali. Mas olha como fica embaixo. Os netinhos vêm e cata a acerola aqui e come. E olha como que tá aqui em cima de acerola, olha. É muita acerola, muita mesmo. Não dá conta de comer tanta acerola. Aqui é novinho também, mas tá botando. E já comemos bastante, é o pé da graviola. Olha, é um pé só que tem, mas olha quanta graviola tem. Deixa eu contar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, tem umas 10, 12 graviola nesse pé aqui, ó. Tá vendo? E ele é um pé pequenininho, tá quase grudado com o pé de coisa, mas não tá grudado ainda não. Aqui é o pé de acerola e aqui é o pé de graviola. Aí vai mais pra frente aqui um pouquinho, tem um pé de ramutã. Tem um vídeo aí que eu fiz com a fruta dele aqui, ó. O ramutã é muito bom, é muito gostoso essa fruta aqui. Tá entendendo? É muito bom mesmo. Aqui é onde que eu falei, ó, a caixa d'água enche. Aí tem aquele cano ali, aí joga e abastece regra, né? Todo dia não, eu ligo ela duas, três vezes por semana só. Mas regra, mesmo no verão. Aqui onde tem a área de serviço, de lavar roupa, que a Cidinha tá lavando roupa agora, né? E aqui é o fogão de lenha, o lado de fora do fogão de lenha, ó. Ele tem essa chaminé grandona. E aqui tem um, não menos importante, mas que é muito bom, que é esse aqui, ó. O pé do abacateiro. Pé do abacate, muito bom esse abacate, muito bom mesmo. E dá direto também, ele dá duas vezes no ano, ó. Ó, olha o tamanho desses abacates. Ele tem muita polpa. O caroço dele é pequeno. Tá aqui, ó. Tá vendo? É muito. E ele, toda essa árvore aqui é dele. Faz sombra, ele dá sombra, né? Quando não tá florando, ele dá sombra. E quando tá florando, ele dá. E quando flora, dá os abacates, né? Aí deixa eu mostrar mais o que eu tenho aqui. Tem o coqueiro, que nós temos aqui três pés de coqueiro que dão direto. E é muito coco. Coco para água e para leite. Leite de coco, para quem conhece, né? Usa, né? Olha o outro pé lá como é. Eu nem uso aquele lá. Ó. Tá vendo? Aí aqui tem boldo. Pequenininho. É boldo, quem conhece, que é remédio, né? Temos couve. Vários pezinhos de couve. Aqui. Tem. Isso aqui é uma planta, é um tempero também, que eu esqueço o nome dele agora, né? Tem esse tempero aqui. Tem isso aqui, outra fruta que dá um excelente creme também, ó. Isso aqui se chama araçá. Chama araçá, isso aqui. Aí tem as plantas da Cidinha. Isso aqui é um pé de rosa do deserto, né? Aí tem essa coisa aqui que ela tentou botar, a pitaia, né?
Eu não gosto, mas ela gosta. Ela plantou aí. Não sei se vai dar um dia, mas vai dar. Tá verde ainda, né? Aqui tem pé de figo. Olha o tamanho desse pé de figo. E cheio de figo. Tem figo até maduro, tá vendo? Esse figo roxinho aí tá maduro. E ele dá, e ela faz muita muda dele e dá pro pessoal. Entendeu? Aí, vai andando mais pra cá. Nós temos pé de cupuaçu, ali, ó. Vários pés de cupuaçu, que dá cupuaçu, já comi cupuaçu dali. Banana não falta, olha. Banana não falta. Tem um cacho aqui, tem outro ali, depois do pé de cupuaçu. Isso aqui são mudas de pé de coco aí. Olha aqui, ó. Só agora, nesse momento, temos 3 cachos de banana. Isso é banana maçã, ó. Pra quem conhece, vê, ó. Isso é banana maçã, isso é banana boa, gostosa. Aqui tem o ixá. Isso aqui é erva cideira. Aí outro chama capim santo. Essa aqui, ó, que é bem cheiroso, é um chá gostoso. Aqui tem o pé de cajamanga. Que dá direto, eu não dou conta de comer eles, se nem fazer suco deles. Eu não dou conta, tá entendendo? Aqui debaixo tem pé de girimum, abóbora, não sei como é que se chama, que sempre dá também, ó. Tem aqui, tem ali, ó. Porque tá dando no verão, eu não posso roçar, porque senão fica muito quente pra ele, né? Tá ali, ó. Tem o pé de caju que dá também, ó. Aquilo lá é uma florzinha de caju ali, ó. Ele já deu, já comi o caju desse pé, mas ele sempre dá um cajuzinho. E aqui são as bananas, né? Lá para trás eu tenho mais banana ainda. Aqui eu tenho um pé que também é o nosso xodó, que é um pé de romã. Não sei se vocês conhecem romã, né? Tá aqui, ó. Aqui, ó, romã é isso aqui, ela tá verde ainda. Mas ela sempre dá, ela vai madurar em dezembro. É o mês que ela madura, olha lá. Ela fica grande, né? Ela tá novinha ainda. Tá pequena, né? Então tá aqui. E temos dois pés de manga, na verdade, né? Tenho 2 pés de manga aqui passando da minha oficina. Tem o lugar ali onde eu crio galinha. Ali, ó. Ali, aqui é a oficina, que nem... Quem vê meus vídeos sabe que é a oficina. E ali onde tem aquelas telas é o galinheiro, que eu tenho uma área grande de galinheiro aqui, ó. Onde tem pé de jaca. Aqui atrás, ó, tem pé de jaca, tem pé de manga e tem mais banana. Eu vou mostrar pro lado e por cima. É porque tá no mato e eu não rocei por causa do verão, né? Senão desprotege a terra, né? Mas eu vou mostrar, porque minha oficina também eu vou ter que limpar ela, que tá meio bagunçada. Mas hoje eu não estou mostrando a oficina, vou mostrar onde eu moro e como que eu moro aqui. Tá vendo aqui, ó? Aqui é um tipo uma área que eu tenho na oficina, que eu guardo minhas peças, né? Porque é zona rural, então sempre tem que ter uma peça de reserva. Quem tem carro tem que ter. Aí ali, ó, tá vendo lá, ó? Essa aqui é a marcenaria e aqui é a minha casa. E aqui são as fruteiras, né? Aqui é onde tem alguma coisa de costura, né? E aqui atrás, onde tem outras plantações. Ali é um pé de jaca, tem pé de jaca, pé de goiaba, que vai até naquela cerca lá, tá vendo? O terreno vai até naquela cerca. Pé de jaca, pé de goiaba. Lá atrás, ó, tem um pé de goiaba. Aquele lá é um pé de goiaba. E... outro pé de manga, tem mais pé de banana. Ali é um pé de azeitona, aquele árvore grande lá, um pé de azeitona. Entendeu? Aqui do lado eu tenho mais pé de banana. Então eu tenho uma área aqui de 20. 20 por 60. É uma área que eu tenho aqui, é de 20 metros de frente por 60 de fundo. Então, dá 2 vezes 6, 12. Dá uma área de 1.200 metros, né? Mas é uma área boa. Hoje nós temos aqui, vamos dizer, internet de fibra. Temos água boa, né? Paga energia.
É caro, mas tem que pagar, né? Usa, né? Tem que pagar. E tá lá na frente, é aquele outro pé de coco lá, ó. Que também faz parte do terreno aqui. Ai, não. Hoje eu tirei só para mostrar aqui o local onde eu moro, o quintal, né? Aqui é onde as fruteiras da Citinha, as plantas, né? Como que tá muito verão, né? Mas tem bastante verde ainda. Tá ali, ó. Isso aqui é um pé de... Como é o nome dessa plantinha aqui? Esse daqui eu esqueço, que é muito bom. Jambu. Pé de jambu, ó. Isso aqui são os pés de jambu. Tá bom? Falou. Obrigado por assistir. Se gostou, curta e compartilhe.